Gente, bom dia. Hoje eu vou fazer a fogueira de São Pedro. Agora eu vou começar a pegar aqui a madeira. E o meu ajudante também, gente, o Rafael, meu filho. Eu tô que nem o Hulk. Olha aqui, mas como essa foto. Eu vou botar agora lá em frente à casa. Vai, vai. Bom, não é o Hulk, mano. Eu tô parecendo o Hulk. Pegar mais madeira pra fogueira. Quem? Eu? Oi, gente, agora eu vou terminar de pegar mais umas madeiras. E eu também! Eu também vou pegar madeira! Força aí, gente. Mas... Obrigada a todos vocês que ficaram assistindo o vídeo. Pronto, gente, a fogueira deu certo, como vocês viram no vídeo.